A cirurgia espiritual realizada pelo Dr. Ângelo, ele usa a paramentação cirúrgica. É diferente de outras, é isso? Existe uma diferença no sentido da questão do corte. Porque o bisturi dele, ele tem uma extensão espiritual. Então, o que acontece? Quando ele faz a punção no local, à medida que ele vai abrindo, vai fechando ao mesmo tempo com o ectoplasma que ele emana. Então, tem pacientes que encontram nas cirurgias, nos exames radiológicos, os sinais internos da cirurgia. Então, tem alguns casos que ocorre isso daí. Mas a grande questão é ele fazer toda essa pressão, esse impulsionamento e não cortar. E não justamente é o contrário, né? Você está com o bisturi lá forçando e ele não... E não haver corte. Quer dizer, ele abre, né? Abre e fecha ao mesmo tempo. Porém, no dia seguinte, tem pacientes que encontram sinais, o edema, que é o próprio inchaço, sinaizinhos de algum vasinho que rompeu no processo da cirurgia. Então, assim, é uma cirurgia que não envolve risco, não tem corte, não tem sangramento, não tem dor, né? Então, todo mundo está apto, né? Não tem nenhum tipo de contraindicação. Essa é a minha dúvida. Então, não tem nenhum tipo de contraindicação. Se eu tiver com não tem algum problema, eu procurar, eu posso... Pode. Independente. E o que você precisa para você fazer a cirurgia? Você não, né? Mas... Não, Ângelo. Bom, o que ele vai precisar é, se diz, um corpo de pessoas para ajudar ou em que sentido você está me perguntando? Não, no sentido seja das pessoas para ajudar ou seja no ambiente ou o que acontece, instrumental. Bom, então assim, depois começou a fazer a cirurgia, nós começamos a realizar ela dentro de um centro espírita. Então, na verdade, ele precisava da instrumentação. Essa pessoa que ele mandou procurar tinha um conjunto de instrumentos, que são os instrumentos que tem até hoje, que essa pessoa que me concedeu, ela era obstetra. Então, ela nunca mexeu nessa cirurgia, parece que já estava... reservada para aquela finalidade, tá certo? Só que a cirurgia, ela foi ao longo dos anos, depois que a gente conseguiu acessar alguns registros akáshicos, ela foi mudando, ela foi se aprimorando, né? E mais se preocupando também com a prevenção do que com a própria cirurgia só. Senão você ia ficar enxugando gelo, né? Uhum. O pessoal descia lá na ponta, então a gente tinha que tentar entrar num ponto do esclarecimento e entendimento por que que a pessoa adoeceu. Que aí ela faz a lição de casa para não adoecer. Então, entendi, a cirurgia... Não voltar a acontecer. Aí as cirurgias, ela foi assim até o ano 2007, né? Aí no ano de 2007, né, houve a minha regressão compulsória. Porque dentro dessa igreja, eu passei a me encontrar todo dia com ele na hora do almoço. Então, como eu trabalhava lá, na hora do almoço, era a minha conversa com o Dr. Ângelo. Aí ele foi me esclarecendo o que ele queria... como tinha que ser, dando o caminho, né? E era uma forma também dele cuidar de mim, por ter cuidado dos pacientes, porque logo no início começava a sair sangue pelo ouvido e o sintoma da doença das pessoas passava a ficar em mim. Então eu ia lá para exonerar, até o momento que ele pediu para colocar um candelabro com 7 velas. De novo o candelabro. Aí assim, eu entendi que aquela vela lá era o que iria me ajudar futuramente. E é o que iria ser usado depois para desmaterializar. Então, tudo em torno do candelabro, que é a menorá, né? Uhum. Judaica, né? Então, tinha um fundamento ali. Foi um aprendizado importante para mim.